Aliás, em dias de crise, o amigo secreto tornou-se uma boa alternativa de economizar sem passar o Natal em branco, Ticiane. É verdade, César. Neste ano, o brasileiro vai gastar menos com presentes por conta da crise, né? Tá todo mundo apertado. Só que sempre sobra um dinheirinho para trocar lembrancinhas com parentes e amigos. É o que mostra a repórter Samara Bastos. Para. Pensa. Escolhe. Uma tarefa nada fácil, decidir o presente do amigo secreto. Vou dar um vinho, vou dar o quê? Uma cesta. É difícil, porque você quer agradar a pessoa. E às vezes o que você gosta não é sempre o que ela gosta. Não são muitas opções, mas sei lá, de repente uma camiseta, uma bermuda, ou... Basicamente é isso. Ainda mais em tempos de crise, quando o orçamento fica mais justo. Foi um acordo da gente gastar só R$50. Acho que ninguém estava podendo gastar mais. Quanto você quer gastar com cada presente, mais ou menos? Em torno de 60 a 70. Um belo presente. Com a crise de hoje, você vai gastar R$70 por presente? Se bem que hoje, né, 60, 70 reais, antes dava para comprar bem mais coisa. Haja imaginação. Esse ano o consumidor terá que investir na criatividade. É que uma pesquisa do SPC, o Serviço de Proteção ao Crédito, revelou que o brasileiro deve gastar cerca de R$ 55,00 com o presente do amigo secreto. Esse valor é menor do que o previsto no ano passado. Isso mostra que as pessoas não ajustaram o valor do amigo secreto, apesar do aumento da inflação, justamente por conta do orçamento mais restrito, né? Tem muita gente desempregada, com a renda menor, então o ajuste do valor não pode ser feito mesmo. O jeito é recorrer às lembrancinhas, mas que podem sim combinar muito bem com o estilo da pessoa presenteada. Onde eu trabalho são muitas mulheres, muitas pessoas. Durante o ano eu já vou vendo o que a pessoa gosta, o que ela não gosta. Tem uma lá que ela adora cor-de-rosa. Então a maioria das coisas que eu compro para ela é cor-de-rosa. Tem uma que gosta de gatinho, tem uma que é doente por cachorro. Então mais ou menos eu já sei o que eu vou dar. E a pesquisa também apontou que por conta do orçamento mais apertado, mais da metade dos consumidores deixaram de presentear vários amigos e familiares e entraram em grupos de amigo secreto. 2 entre 10 vão participar exclusivamente da brincadeira para economizar. Tem amigo secreto da família, do trabalho, da faculdade. Isso é uma opção muito interessante, porque o amigo secreto, ele leva, todo mundo leva um presente para casa e dá também para combinar um valor. Então todo mundo, quando entra no amigo secreto, já tem uma expectativa de gastos que já cabe dentro do orçamento. Na casa da Joyce, nem as crianças escaparam do corte dos presentes. Esse ano, a fonoaudióloga avisou que os brinquedos de aniversário seriam também de Natal. Hoje a gente tem outras prioridades, que a gente sabe o valor de quanto se é ganhar o dinheiro nos dias de hoje, que está mais difícil. Para a árvore não ficar tão vazia, Sofia, que tem 8 anos, resolveu fazer um amigo secreto entre o irmão e as duas primas. O preço máximo estipulado por ela mesma foi de R$10. A gente podia ganhar alguma coisa mais barata. Então, como vai ser na noite de Natal? A gente vai sortear na hora. A medida gerou uma economia de pelo menos R$800. Era esse valor que Joyce gastava todo final de ano com o presente dos filhos e das duas sobrinhas. O ano foi difícil, a gente não sabe como vai ser o próximo. E a nossa grande preocupação é essa, de que vem escola, muitas despesas no começo do ano. Então, de estar mesmo economizando para que possa, o ano que vem, não ter crise aqui dentro de casa. Bem lembrado, Joyce. A dica dos especialistas é não gastar demais. Não adianta impressionar com um belo e caro presente e começar o ano com uma imensa dor de cabeça.
Na hora de comprar os presentes de Natal, é preciso fazer uma lição de casa antes. É preciso ver o quanto de fato se pode gastar e, se possível, sair com o dinheiro contado, para não gastar mais do que o orçamento permite. E na hora de fazer as contas, não esquecer de levar em consideração os gastos do mês de janeiro. A gente tem aí uma concentração de gastos muito grande, né? Impostos, material escolar, enfim. Então, leve em consideração que, se você gastar muito durante o Natal, pode começar 2017 endividado. Eu ainda estou à procura, ainda, pesquisando. Pesquisando para não gastar muito. Sim, sim. E ficar dentro do limite. Não dá para ficar gastando dinheiro à toa. Tem que planejar as coisas.